vídeo aqui no canal e esse vídeo é pra mostrar pra vocês o meu cabelo no terceiro dye after. Olhem só como ele tá, ele fica com muito mais frizz, mas com o meu cabelo, né, agora desses tempos pra cá, eu tô conseguindo usar muito o meu cabelo no terceiro dye after ainda. Por mais que ele fique, ó, com muito frizz. Vocês viram aí no comecinho do vídeo, né, foi a hora que eu saí do banho. E o que eu tô fazendo pra tomar banho? Gente, eu preciso comprar umas toucas pra tomar banho, eu não tenho nenhuma. E eu também não tenho fronha de cetim, sabe? Eu acho que tudo isso ajuda, sabe, gente? Eu preciso fazer umas compras sobre isso, pra ajudar nosso day after. Mas enquanto isso, o que eu fiz, né, pra tomar banho? Fiz um coquinho assim, depois eu peguei todos os cachos e amarrei com outra xuxinha. Vocês viram aí no começo do vídeo, né, que eu soltei o cabelo, só fui tirando, não, amassado as bolinhas do cobertor que fica, né, no cabelo. Eita, babando aqui. As bolinhas que ficam no cabelo. E o que eu fiz mais, ó? Eu venho com um pente garfo pra ir soltando da raiz, mas bem sutilmente. Pra ele não ficar o quê? Com mais frizz. Porque a partir do terceiro day after, o cabelo já fica o quê? Com muito mais frizz. Então você vem, ó, dando uma soltadinha. Mas, ó, esse é o meu cabelo no terceiro day after. Não é toda a finalização que ele fica assim, viu, gente? Depende muito do creme que usa, da finalização que você faz, pra você continuar, né, tendo uns day afters assim, perfeito. Eu considero esse um day after perfeito ainda. Consigo sair pra qualquer lugar com ele assim, mesmo ele estando, né, com muito frizz ainda. Amanhã eu não sei como vai estar. Se der pra usar ainda o meu cabelo, mostro pra vocês o quarto day after. Mas, ó, eu amei o jeito que ele acordou hoje. E como eu falei pra vocês, consigo ir pra qualquer lugar normalmente. Porque eu acho ele muito bonito ainda do jeito que ele tá assim. Ele tá com volume, ainda está definido, a gente consegue ver, ó, a definição. Eu gosto muito do meu cabelo, ó, eu gosto dele assim, ó. Olhem só, tá vendo? Em cima ele tá, ó, com pouca definição, né, o volume, um pouquinho de frizz. E na ponta, olha como que eles ficam definidinho, tá vendo? Então eu gosto do meu cabelo assim. Principalmente nessa parte de cima aqui, que mostra, né, bastante o nosso cabelo mais crespo. E eu tô apaixonada, gente. Eu sempre tô falando pra vocês, né, que eu tô muito apaixonada que o meu cabelo agora sim voltou à estrutura dele real, oficial mesmo. A estrutura que o meu cabelo era antes de eu fazer a progressiva. E cara, como isso é realmente maravilhoso. Realmente é uma felicidade que eu jamais achei que eu iria sentir quando estivesse com o meu cabelo assim, todo cacheado, natural, sabe? E uma dica, não. Outra coisa pra quem tem dúvida, né? O meu cabelo é 100% natural, tá, gente? Não tem nenhuma tintura, não pinto nem nada. Então ele é 100% natural, se alguém tiver alguma dúvida, enquanto é isso, tá bom? Já respondendo aqui também. Isso ajuda muito também, eu acho que no crescimento. E eu acredito que ajuda até nos day after, sabia, gente? Porque o cabelo tingido ou com luzes, eu acho que ele fica um pouco mais seco, né? Eu não sei, gente. Tô falando aqui o que eu acho. Mas ele deve ficar um pouco mais seco e nisso deve precisar, né, mais de alguma coisa, não sei, nos day after. Hoje, vocês viram que eu não fiz absolutamente nada. Só vim com o pente garfo, dei o voluminho com a mão. Ele ainda se encontra bem macio. Não vou passar nenhum olhinho. A minha intenção é de passar alguma coisa nele amanhã, se eu ver que dá pra usar ainda o day after. Que aí o que eu vou fazer? Eu pego um olhinho e passo nele. Mas, ó, hoje, um exemplo, no day after de hoje, eu não vou usar nada, nenhum olhinho, só vim com pente garfo mesmo. E a intenção é lavar daqui 2 dias. A intenção é ele acordar bem ainda, de bem com a vida amanhã, pra gente usar ele. E aí eu vou tentar revitalizar ele junto com vocês, a ideia é essa. Vou fazer alguma misturinha de óleos, alguma coisa, junto com vocês. E depois a gente vai o quê? Lavar esse cabelo. E eu estou lavando meu cabelo de um jeito novo, que é muito melhor, gente, sério. Depois que eu tô lavando meu cabelo assim, eu acho que eu nunca mais, tipo,
caramba, tipo, é tipo assim, eu não acredito que eu lavava meu cabelo daquele jeito, sabe? Então depois, mas isso eu conto pra vocês depois, no vídeo quando eu for lavar o cabelo. Mas é isso, gente, então esse é o meu day after de terceiro, meu terceiro day after. E eu espero que vocês tenham gostado, vocês ficam sempre na dúvida, né, na curiosidade de saber como é o meu cabelo nos day after. Então já saiu aqui meu cabelo no segundo, né? Eu quis mostrar então esse vídeo que é um terceiro day after. E aí eu vou mostrando pra vocês, gente. Meu sonho é ter tipo o quinto day after. Perfeito, assim. Porque o quinto a gente tem, né, gente? Quando a gente não quer lavar o cabelo, a gente... Só que a gente vai usando o quê? Como vai fazendo penteados, né? Um coque, vai usando. Eu queria, tipo, quinto day after usando ele solto, assim, perfeitamente, sabe? Era isso que eu queria. Mas, é como eu falei pra vocês, daria, eu consegui, tem gente que consegue super de boa, porque gosta realmente do cabelo todo volumão sem definição. Eu, Lu, não gosto do meu cabelo sem nenhuma definição. Eu preciso ver a minha definição, pelo menos assim, nas pontas. E ele tá bem tratado, bem macio, então eu tô amando, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um grande beijo da Lu e a gente volta nos próximos vídeos com muito mais dicas. Tchau, tchau!